Fala galera do Kabum TV, estamos aqui na Game House da Kabum para acompanhar a entrega dos novos monitores em parceria com a AOC. Estou aqui com o Vitor, beleza Vitor? E aí, missão? Bom, a galera está recebendo aí os novos monitores, né, para melhorar ali a jogabilidade, o competitivo e tudo mais. Eu queria ver de você aí, ouvir, né, o produto que está sendo entregue, as características dele, o que que isso vai ajudar aí, tudo mais. Certo. Então, o monitor que a gente entregou aqui é o nosso AOC Hero, né? É o G2460PF, o código dele. Ele tem um monitor de 24 polegadas, né? Que hoje é o tamanho de tela mais procurado para os gamers, tá? Porque é um tamanho que eles conseguem ver tranquilamente ali no local que eles estão. Além disso, é um monitor de 144 Hz de taxa de atualização, né? Ou seja, com 144 Hz ele tem uma imagem muito mais contínua, né? Sem travamento, sem engasgamento, que é uma coisa que atrapalha muito o gamer competitivo, principalmente em jogos velozes, em jogos competitivos, jogos online, né? Além disso, ele tem um tempo de resposta de 1 milissegundo, né? Ou seja, ele impede aquele efeito chamado ghosting, que é uma coisa que também atrapalha muito o gamer, que é aquele rastro, né, que no Brasil a gente chama de rastro. Sim. Que é quando passa uma imagem na tela em alta velocidade e os pixels não acompanham. Exatamente. A mesma velocidade. Então, além disso, né, ele tem a tecnologia FreeSync, ele tem ajuste de altura também, né, então pro gamer que ele fica horas e horas ali jogando, é importante que tenha um ajuste de altura para que ele consiga ajustar, mostrar às vezes a tela, né? Mostrar o stream pro colega. Irmão, bagulho doido, bagulho gira todo, olha só, vou girar aqui pra você. Imagina, quero ver um bagulho assim reto, aí eu quero ver um filme. Aí eu quero ver um filme, já bota aqui, bota do jeito que eu quero. O bacana é que ele tem um FreeSync, as máquinas aqui, quando a gente montou, a gente colocou com placa AMD, né? Então, sim, tem a Vega é 56, vai funcionar bem ali a Exatamente. Tecnologia. Exatamente, os monitores eles vão trabalhar em perfeita sincronia com as placas de vídeo aqui do time, então, excelente. A questão do painel, como que é o painel desse Hero? E tem um painel TN, né, que é o painel hoje, que é o painel mais rápido do mercado, né, pra a gente conseguir pôr um milissegundo. Mas uma coisa que é bem bacana, uma spec que é bem legal para eles principalmente, é que é um painel antirreflexivo, né? O que isso significa? Mesmo com luz, a gente vê aqui que o pessoal na Gaming Station usa cortina preta para não ficar batendo reflexo na tela. E o nosso painel não, o painel do Hero ele tem tela antirreflexiva. Toda a linha de monitores AOC tem painel antirreflexivo justamente por isso, né? A gente pensa no gamer para que nada atrapalhe o gameplay. Inclusive até a própria moldura dele, né? A construção dele não é black piano. Ah, que sim. Dá reflexo que às também. Vezes dá o reflexo, exatamente. Bacana. Ele é um acabamento meio. Dá uma impressão de aço escovado e tal. Você sabe que essa galera fica muitas horas jogando, treinando diariamente ali. Tem algum recurso no monitor que pode ajudar, auxiliar, não prejudicar? Com certeza. Ele tem uma tecnologia chamada Flicker Free, que é uma tecnologia que reduz a cintilação do monitor, né? A cintilação do monitor, ela faz mal para nossa vista. E com Flicker Free, isso não acontece, né? Então o gamer pode jogar despreocupado ali por horas e horas, sem medo de estar fazendo algum mal para os olhos dele, né? Quais as conexões que o Hero traz aí? O Hero é um monitor super completo, né? Ele tem desde do VGA, o DVI, o HDMI e o DisplayPort. E é bacana que ele já vem com o cabo DisplayPort, né? Isso é um diferencial muito bacana. É hoje o cabo mais rápido do mercado, né? E é o cabo mais caro também, né? Então a AOC se preocupa com isso e já traz dentro da caixa e oferece, além do cabo VGA, que já vem na caixa, ele também já vem com o cabo DisplayPort, que o ideal é o cara já mandar bala e já começar a jogar. Exatamente. Seria o cabo mais indicado para usar os 144Hz, justamente para ele ser o mais rápido e tudo mais. Bacana que já acompanha, né? Eu vi que ele tem duas conexões nas laterais USB, uma de uma cor vermelhinha e outra pretinha. Essa vermelhinha aí tem um detalhezinho especial? Tem sim. No total ele tem quatro conexões USB, né? Ele tem duas nas laterais e tem duas. Tem mais duas embaixo. Todas são 2.0, tá? A vermelhinha, ela é bem bacana que ela é fast charging, né? Ou seja, ele consegue carregar celular e aparelhos eletrônicos mais rápido, né? Legal. Então isso é um diferencial bem bacana, ainda mais pro gamer que fica horas e horas ali jogando. Às vezes precisa carregar o celular ali, né? Do lado. Exatamente. Pra carregar. Bacana. Legal. Então,
rapaziada, hoje tivemos uma grande visita aqui na GH, da OAC. Eles trouxeram vários monitores pra gente. E esses monitores eram o que a gente usava na Riot, então você já se habitua mais fácil, então com certeza é muito bom. A gente já montou ali, todos os monitores ficaram irados. A gente vai fazer bom proveito, então a gente só tem a agradecer aí pelos presentes. Muito obrigado. Bom, Vitor, obrigado aí pelas informações e pelo tempo. Parabéns aí pela parceria, né? Que ela seja longa e duradoura para ambas as partes. Eu que agradeço. Bom, pessoal, então o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, compartilha o vídeo com seus amigos. Também, se não é inscrito no canal e quiser acompanhar os vídeos daqui pra frente, se inscreva e ative o sininho aí pra não ficar por fora de nada que rola aqui no canal do Kabum TV, beleza? Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e valeu. Até a próxima.